Assim que eu entrei na faculdade, então eu tinha assim a preocupação de ter uma inserção no mercado de trabalho, e eu sabia que de início não seria com carteira assinada, principalmente na profissão. Então eu parti em busca de estágios e o primeiro que eu consegui foi na Associação Criança Feliz. Estava no segundo semestre, no final dele, foi ali por dezembro. E eu consegui por indicação de uma palestrante que tinha trabalhado na semana acadêmica do curso, que eu era do diretório acadêmico, e como eu convidei ela para palestrar, na hora de indicar, ela lembrou de mim. Eu acho muito importante, porque além de ter o contato com a área que tu quer atuar, de tu já saber se é isso mesmo que tu quer para tua vida, tu vai ter contato tanto com a área quanto com outros profissionais, principalmente na comunicação. Tu tem essa oportunidade de trabalhar com jornalistas, no meu caso, sendo relações públicas, com jornalistas, com publicitários, com pessoas que trabalham com edição de imagem. Então, tu tem uma visão integrada e macro do que é a tua área e do que tu quer atuar. E principalmente em eventos é muito importante tu estar inserido, porque tu já começa com contatos, tu já começa a conhecer fornecedores, apoiadores e pessoas que podem te ajudar na estruturação do teu evento. Então, isso é muito importante, essa inserção no mercado de trabalho. Ainda durante a faculdade é importante porque tu consegue colocar em prática tudo aquilo que tu vê em sala de aula e muito mais. No meu caso aconteceu o inverso, de que eu conseguia trazer para a sala de aula exemplos de que eu tinha na prática. Então muita coisa tu acaba antecipando, de que tu não viu ainda na faculdade, mas tu vai ter que fazer porque é o teu trabalho. Então tu acaba te antecipando e vendo muito mais coisa, o teu estudo fica melhor também. E hoje, estando formada e felizmente estando atuando na minha profissão, na área em que eu atuava enquanto estagiária, isso contou muito pontos, porque agora, bem dizer, eu faço a mesma função com horas a mais e com mais responsabilidades. Então, eu acabei conseguindo ampliar tudo aquilo que eu já fazia, com uma postura de ter mais responsabilidade, ter mais tempo, de me relacionar com mais pessoas, de poder trabalhar em feriados, em finais de semana, de poder assumir coisas maiores, mais grandiosas, de estar à frente e botar mais a cara a tapa. E isso, o estágio, ele me deu toda a base, de que eu tenho certeza que se eu tivesse chego agora e chego meio crua, eu ficaria um pouco insegura, mas tendo a base do estágio, eu tenho confiança para fazer muita coisa. Porque é no período de estágio que tu é permitido errar, que te é permitido errar, porque depois no mercado de trabalho, no dia a dia, tu já não tem mais essa licença poética, por assim dizer, que o estagiário tem. Porque ali é a hora do aprender, do tu tá testando, tá colocando em prática aquilo que tu vê em sala de aula. Eu acho que o maior conselho que eu posso dar, uma dica, e também baseado em tudo que eu já vivi, é de que faça estágio. Faça por ti, pelo teu curso, pelo teu andamento no teu curso e pelas empresas que tu vai trabalhar. Porque não há nada mais precioso para um profissional, principalmente da comunicação, do que os contatos. Porque são eles que vão te ajudar no futuro, que vão te ajudar a, quando profissional, tu poder desenvolver ainda mais. Então, só tem coisas a somar. São coisas que tu vai melhorar no curso, tu vai levar para a vida e que vai te fazer ser um profissional lá na frente mais firme, porque a tua base vai ter sido sólida.